As festas em honra de Nossa Senhora dos Anjos em Anjos Vedros tiveram início ontem e vão prolongar-se até ao próximo domingo. Muita música, animação e tasquinhas, sem descurar a componente religiosa, é o que se espera nos próximos dias em Anjos Vedros. Este ano a Associação de Festas esmerou-se naquilo que fez, no Arraial, nas pessoas que convidou, nos feirantes que aqui estão presentes, e acho que estas vão ser ótimas para alegrar e trazer mais alegria, mais dinamismo e chamar mais pessoas aqui a Anjos Vedros, mobilizar toda a população que aqui vive para estes 4 dias de festividades, e que é mais um momento cultural aqui em Anjos Vedros, nesta vila, que já é reconhecida e conhecida aqui no nosso concelho pela sua forte gênese, pelo seu forte ADN que tem no que diz respeito à cultura, e este é mais um marco na agenda cultural que ocorre ao longo do ano em Anjos Vedros. Nós estamos com expectativas fortes em relação às festas de Anjos Vedros, da freguesia de Anjos Vedros, em honra de Nossa Senhora dos Anjos, uma festa que tem uma forte componente religiosa, com 4 dias de atividades religiosas e uma procissão que este ano, felizmente, conseguimos a reabilitação do cais do descarregador em 2022, e por isso não foi possível nesse ano ter a procissão nesse local. Este ano, felizmente, já vamos ter a procissão até ao cais do descarregador. Vamos ter também o barco varino no cais do descarregador e um concurso de barcos engalanados. Temos um arraial iluminado muito mais forte este ano do que os anos anteriores, e vamos ter provavelmente mais atividades culturais concentradas em 4 dias e não em 5. O início a 27 e términos a 30 são 4 dias de festas populares e culturais que este ano temos expectativa que tenham bastantes visitantes e que a população da freguesia adira e venha desfrutar e usufruir. Convidamos todos a vir visitar a nossa festa, pois Anjos Vedros é linda, está recheada, tem uns espetáculos muito bons, tem bancas de comer, artesanato, vão se divertir muito e espero cá por vós.